Aí, seus cachorros, bora pra casa antes da chuva. Chovendo a semana inteira, galera. Semana inteira. Vai chegar rápido em casa? Vou. Tô de helicóptero. Quem tá de helicóptero chega rápido. Confere? É, o vento tá... Vai dar uma chuvinha aí, hein? Tristezinha, tem que dar atençãozinha pra ela. Moto antiga, né, galera? Mais de 20 anos, então tem que dar uma atenção. Essa parte do corredor é muito chato. É muito apertado. Essa parte ali, ela é bem apertadinha. Então você tem que ir bem ligeiro, mano. Os caras apertam muito ali, cara. É um dos pontos da radial que é apertada, né? Essa moto chega muito rápido em 80, mas ainda acho que ela tá meio amarradinha. Dar uma olhada na eletrônica e na carburação para ver se tá tudo certo. Essa parte aqui, ó, essa parte ela é travadinha. Pra quem não conhece radial sentido bairro, é assim todo dia. É daqui pra pior. Pra quem tá pensando em pegar uma motoquinha aí pra e vir, pensa bem antes, porque tem que ter uma certa experiência, cara. Não é nem só com moto, é com trânsito mesmo. Bem complexo, mas é verídico. Que a gente já vimos vários irmãos com a cabeça rachada, o sangue esvaindo pelo asfalto. Mas chega a hora, não tem como, né, mano? De moto, a pé, chegou a hora, já era. Só fui entender isso depois de velho, mas já fiz muita merda já. Opa! Gasga não, essa égua. Vai demorar pra chegar na Turovinha, será? Cuidado com as motocas, seu viado.
Esses caras freio te mata. Ou você mata ele. Poxa, até que enfim, hoje tá indo embora sem capa, hein? É chato usar capa, mano. Tipo assim, não é que é chato, é o ruim a bota, mano. Você ficar de bota é osso, cara. É muito punk. Não dá dessas não, mano. Só passar na hora que der, velho. Os caras ensaiando pra tampar a placa. E não deu em nada, não deu em nada. Ensaiou e não deu em nada. Manolos, eu tava fazendo barra essas 2 semanas atrás. E aí eu fui ter que parar por causa das chuvas. Aquelas barras de praça, né? E aí eu fui ter que parar por causa das chuvas. Todo dia que tava indo embora tava chovendo. Hoje eu até poderia fazer, mas meio que perdeu a semana, né? Então eu fiz três dias na semana. O que é bom, né? Barra aí, calistenia, né? Quem não sabe o nome, é barra fixa, paralela. O esquema é você fazer um dia sim, um dia não, né? Aqui, ó, fazendo essas barras aqui, ó. Colocar uma moto aí, ó. Toma. Sempre fiz essas barras aí, desde 17 anos de idade. Muito bom. Você que não consegue fazer uma, cara, não desiste não. Faz que quando você pegar a resistência adequada, você vai se amarrar. Pô, você vai gostar pra caramba, cara. Sem contar que é um esporte, né, mano? Eu vou falar pra você, viu, mano? É um esporte top. Eu curto, tipo, como se fosse uma manobra, entendeu? Parece que tem muito mais lógica do que musculação, né? Mas é da hora. Uma olhadinha. Aqui sempre fica molhado, cara. Não sei o que esse cara faz aqui. Aqui em São Paulo é assim, ó. Imposto caro pra caramba. Eles pagam um puta de um imposto. Rua cheia de buraco. Ah, mano, isso é doido.
É isso aí. Vamos dar um colo aqui. Curte, compartilha. E fui!